Olá, meu amigo. Segue nossa antena aqui, um produto de alta qualidade, desenvolvido para ficar no tempo aqui, tá? E permite você aumentar a cobertura do seu HT, Motorola, Yaesu, Kenwood, Icon, Baofeng, etc, né? Rádios Dual Band ou VHF ou UHF. Que consiste isso aqui? É uma antena dipolo, né? Dual Band, vai com um elemento radiante, né, ó? E vai com o elemento plano terra e o sinal fica omnidirecional e mais concentrado na terra aqui do que com a plano terra, que joga o sinal lá para o espaço, para Marte e Vênus. Brincadeira, né? Mas joga mais para cima do que para baixo aqui. E aqui que vai, ó. Que acompanha nossa antena aqui, ó. Antena, uma haste plano terra, uma haste radiante, o conector bidirecional aqui para você entrar com o cabo aqui, conector UHF, e uma base de alumínio aqui, vai ter aqui, né? E duas abraçadeiras de aço zincado para você prender no mastro de 3 quartos. No caso, esse mastro aqui não acompanha o produto porque os correios não entregam. Vamos dar um zoom na nossa antena aqui, ó. Então vai a haste aqui, né, ó. Para fixar bem, né. Essa haste ela é polivalente, você pode fixá-la direto na parede com uso de chumbadores ou no mastro igual tá aqui. E mesmo assim, se você for um adepto das antenas plano-terra, nós pensamos nisso também, nossa engenharia aqui, ó. Ela vem com quatro parafusos aqui distantes, né? Que você pode colocar quatro hastes dessa de aço inox e fazer uma plano-terra com ângulo de 45 graus ou ângulo de 90 graus, bom? O conector, ó, alto padrão, o HF com um banho de ouro, ó, aquele douradinho é ouro industrial. E vai nossa haste aqui, ó, design nosso aqui, tá bom? Produto 100% nacional, gerando empregos aqui no Brasil. Somos uma empresa com mais de 8 anos de mercado aqui, desenvolvendo tecnologia. E essa versão dessa antena aqui, a pegada dela, que você pode usar o cabo que você quiser, 4 metros, 5 metros, 8 metros, etc. Entrar com cabos mais grossos, né, RG213. É isso aí. Muito obrigado aí por ver nossos vídeos aí, um abraço. E até a próxima aí. Empresa de engenharia com mais de 8 anos de mercado gerando empregos aqui no Brasil. Valeu, pessoal. Não se esquece de se inscrever no nosso canal aqui e deixar seus comentários.琴弦诉不够离殇，望穿秋水看不破情网，岁月轮回带不走忧伤，白雪苍茫盖不住惆怅，远山枯荣飞逝的时光，无奈岁月画笔已如霜，但求千里与你共婵娟，天涯海角我都不能忘。
身不能与你结呀结成双，来世还